Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui para fazer mais um vídeo da nossa disciplina e hoje a gente vai falar mais especificamente sobre uma das propostas práticas e avaliativas que vocês têm no curso. Eu vou dar algumas ideias de como sair dos movimentos cotidianos para uma pequena composição coreográfica, tá? Vou dar algumas ideias, vou dar algumas propostas de como que vocês podem explorar essa movimentação e fazer uma pequena criação aí que vocês vão ter no final que nos entregar. Maiores dúvidas ou outras questões que não sejam discutidas nesse vídeo, a gente pode conversar com os tutores ou no chat diretamente comigo, tá joia? Então, a primeira coisa é escolher três movimentos cotidianos, tá? O Leno vai pensando ali na cabeça dele, que é o mesmo ajudante nosso do vídeo anterior que vocês já viram. Que movimentos cotidianos? Movimentos do dia a dia, movimentos que as pessoas fazem no trabalho, fazem na escola, movimentos que você vê na rua, em qualquer lugar. Vocês vão selecionar três movimentos cotidianos e a partir deles que tudo vai começar. Lembrando que é sempre importante aquecer o corpo primeiro, assim como vocês viram no vídeo anterior. Isso tudo deve acontecer antes da movimentação criativa, ok? Então nós vamos partir para o Lennon agora, que é o nosso aluno que está ajudando com a movimentação, e a gente vai tentar perceber no corpo dele como que essa movimentação cotidiana passa para uma movimentação criativa e como que ela muda a sua intenção. Então, Lennon, são três movimentos, né? Vamos tentar, se você não conseguir fazer os três de cara, assim, direto, você pode experimentar alguns até você decidir os três, ok? Então, primeiro eu quero que você faça os movimentos da forma mais simples possível, até meio mímica, assim, tá? Pra gente perceber o que que é mesmo esse movimento. A gente tem um que está bem visível já, a gente já consegue perceber. Vamos passar para o segundo. Ok. E o terceiro movimento. Muito bem. Então nós temos três movimentos definidos. Vamos passar agora para uma exploração desses movimentos, para eles deixarem de ser mímica e a gente tentar trabalhar com as qualidades desse movimento e o que que a gente consegue com eles. Primeira coisa que eu vou pedir para o Lennon é encontrar uma ligação entre os três. Não precisa ainda explorar muito a movimentação. Você só vai ligar um no outro. E você vai ter que ter certeza de onde que ele começa e onde que ele termina, para a gente começar a ter uma repetição depois, quando você precisar fazer de novo, tá? Então escolha qual que vai ser o primeiro, qual que vai ser o segundo e o terceiro, faz eles na sequência, emendando já um no outro. Vocês puderam observar que os movimentos eles ainda são visíveis, a gente ainda consegue perceber o movimento cotidiano neles. Agora eu vou colocar uma questão a mais para a gente começar a desconstruir o que era cotidiano. Leno, a emenda de um movimento no outro, a ligação de um movimento no outro, você vai exagerar um pouco mais. Então você pode, por exemplo, sair desse escovar os dentes com um movimento grande de braço que vai passar para o outro, pode exagerar um pouco mais. Na transição, só por enquanto, tá? O resto ainda pode continuar para o pessoal conseguir perceber bem essa evolução.
Ok. Mais uma proposta para uma aumentada desconstrução. Eu vou fazer uma interferência agora, quando a gente olha, quem, vocês podem inclusive pedir ajuda para colegas que estejam ajudando vocês observarem ou deixar alguma câmera gravando para ver o que, que poderia ser mudado. Eu vou pedir para você, em algum momento do vestir essa meia ou essa calça, que você mude o nível. Então você pode, por exemplo, sentar para colocar uma das pernas ou alguma coisa assim, tá? E já vou colocar mais uma questão agora. A gente vai fazer isso bem arredondado, tá? O teu movimento inteiro de todas as ações, tente pensar numa coisa bem arredondada, um movimento que não tem pontas, tá? É uma coisa meio abstrata, mas vamos ver como que o aluno compreende isso. Então, foi. Ok, vamos exagerar um pouquinho mais e a partir de agora a gente vai começar a deixar o movimento que era cotidiano a se transformar num movimento um pouco mais criativo, um movimento que vai sair do escovar os dentes e vai virar uma movimentação de mão na frente do rosto, que tem uma dinâmica de movimento mais rápida, tá? E a gente não precisa mais pensar tanto na mímica agora. Para a gente tentar desconstruir e ajudar essa desconstrução, nós vamos alterar a velocidade, que eu acho que ajuda um pouco. Então, vamos tudo de novo, só que nós vamos, lembrando lá daquelas primeiras aulas que tinham velocidades do 0 ao 10, nós vamos tentar sair desse 5 para um 8, 9, tá? Uma coisa um pouco mais rápida, mas do mesmo tamanho ainda, tá? Tudo que você fez do início ao fim, só que mais rápido. Vamos tentar desconstruir isso um pouquinho mais. Então, agora você vai tentar imaginar que essa velocidade consegue passar do 10, tá? E eu vou ficar tentando estimular para você ir mais rápido e desconstruir esse movimento ainda mais, ok? Foi. Isso. Mais, essa mais, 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 mais. E quando for para a próxima. Ok, subiu. Finalizou, muito bem. Agora esse rápido vai ganhar mais uma qualidade. Ele vai ser rápido, bem rápido, só que muito pequenininho. Então todo o movimento dele vai acontecer muito próximo do ponto central do corpo, que lá no e-book vocês devem ter dado uma olhadinha que o Laban ele discute sobre a cinesfera, né? Que é o ponto onde ele alcança a partir do centro do corpo dele, todo o redor do corpo dele, onde os membros dele conseguem alcançar. Nesse caso é o contrário. Você vai fazer tudo muito perto do centro do teu corpo. No caso, você está na boca, então é tudo muito ali pertinho, sem movimentos grandes. Rápido e pequenininho. Ok? Foi. Exagera, exagera no pequenininho e no rápido. Vamos ver como é que vai ser essa descida agora. Muito pequenininho, muito pequenininho. Ok. O oposto agora, ele vai para as extremidades, vai fazer um movimento muito longe, muito grande e pode fazer bem mais lento. Então agora, lento e grandão, bem longe do centro do corpo. Bem longe, pode ser mais longe, mais, mais. Já não é mais um escovar os dentes. Isso. Bem longe, bem grandão. Ótimo.
Ok, isso aí. Subiu. Finalizou. Vocês que estão acompanhando o vídeo devem estar percebendo que a gente já consegue ver bem aonde que inicia e aonde que termina o movimento, né? Isso é importante no ensaio de vocês também, conhecer isso e fazer muitas vezes até encontrar o que vocês acham legal. Agora o meu outro pedido vai ser que a gente trabalhe com uma sensação de quebrado nesse movimento. Então quando eu pedi que fosse tudo redondinho lá anteriormente, agora é o oposto. Ele vai tentar fazer esse movimento bem quebrado, sem uma fluência contínua. Tá? Uma fluência interrompida em tudo que você conseguir, em todos os movimentos. E você pode optar por fazer ele maior, mais desconstruído, menor, e a velocidade também. O importante é que seja quebrado, interrompido. Isso, lembram quadrados, né? E não círculos, ó, pontas. Eu vejo muitas pontas. Ótimo. Mais um desafio agora, um pouquinho, vamos elevar o nível aqui. Eu vou pedir, Liano, que entre cada movimentação, você faça um deslocamento no espaço. Então a gente percebe que você tem uma lá em cima, uma no meio do corpo e uma que vai para baixo. Mas na troca dessas ações, você vai pensar num deslocamento, uma maneira de se deslocar, uma maneira de sair desse ponto fixo que você está no espaço. E você também pode optar pelas velocidades agora, tá? Você está preferindo fazer mais rápido ou mais lento, contanto que tenha esse deslocamento. Ok. Então, pessoal, a gente percebe que com a interferência do professor, o aluno ele vai colocando coisas que talvez o corpo dele não tivesse disponível no começo da aula, ou que ele não tivesse tentado fazer, que ele não tivesse percebido que era possível. É importante a interferência, tá? Sempre deixando claro que não tem certo, não tem errado nesse começo, mas interferir, prestar atenção no que está sendo feito e como que isso pode crescer e melhorar. No caso de vocês, discutam entre vocês, entre os colegas, vejam quais são as possibilidades de troca. Lembrando que vocês podem trabalhar coletivamente, em duplas ou trios, o que também enriquece bastante o trabalho. Para finalizar, a gente vai então observar essa sequência criada aqui, e o Leno vai fazer algumas vezes, tá? Vai repetir algumas vezes. Pode fazer umas 3 vezes seguidas, e vou pedir para você fazer essa última, com esse deslocamento. Início, meio e fim, já emenda no início, meio e fim, e mais uma vez, e aí você faz bem pontuado esse final para a gente perceber que acabou, ok? Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Foi uma pequena contribuição para tentar facilitar um pouquinho para vocês a construção da atividade que vocês têm avaliativa. Se vocês precisarem de mais ajuda, os tutores estão à disposição e tentem sempre explorar o máximo de possibilidade possível. Se doem para o espaço, usem o corpo da melhor forma possível, sem vergonha,
né, sem julgamentos de certo e errado, que acho que isso na dança contemporânea é o mais importante. A gente tem mil possibilidades, todos os corpos podem fazer. A gente já discutiu sobre isso também no e-book. Levem isso em consideração, que é muito importante. E se precisarem, estamos à disposição. Boas aulas, bom trabalho!